Ó, caí numa sala aqui, que se eu não me engano o PVP dela é livre. E tem um carinha aqui, né? Então, aí, valeu, amigo, valeu. Então, assim, essa sala tem que cavar. Essa pessoa que entrega, ela escolhe quantos baús que a próxima pessoa que cair aqui, ela vai cavar. Então, por exemplo, ele deixou 5 baús para mim cavar. Então eu venho aqui, cavo 5 baús, né? E essa sala é PVP. Eu posso estar cavando aqui e chegar alguém me matar. Só que isso aí vai de cada um. Eu, por exemplo, não ataco ninguém no cubo, né? A não ser que seja de um clã rival, alguma coisa assim. Ou se for alguém que eu tenho treta e tal. Aqui no DPW, basicamente não conheço ninguém. A única pessoa que me atacou no cubo até agora foi uma WF, uma tal de Venomous. Que essa daí tá na listinha, que quando eu tiver forte, né? É uma das que vai entrar na lista pra eu sapecar porrada. Então já fica a dica aí. Mas de resto, assim, eu não vou atacar ninguém porque, assim, cubo, ele é um lugar para você upar. A pessoa não vem aqui à toa, tipo, ah, tô fazendo nada, eu vou lá no cubo. Quer PVP, fica lá na entrada do cubo, lá o pau come. Mas nas salas, normalmente eu não acho legal você ficar dando PK, entendeu? Então, assim, só se for treta de clã, essas paradas mesmo. Então aqui, ó, 39, eu vou entregar. Quando eu entrego, ele manda eu escolher uma quantidade de baú que eu vou deixar para a próxima pessoa. Eu posso deixar 5, 20 ou 100. Como isso aqui, se eu deixar 100, a pessoa vai ficar um tempão aqui catando. Então, assim, eu coloco sempre 5 cartões, porque, né, é muito pau no cu você colocar isso aí tudo. Não, acho que é sacanagem. Se tiver duas pessoas aqui, uma pode ajudar a outra, é só deixar o inventário full e cavar. Aí vai. O item vai cair no chão, tá? E dá pra outra pessoa catar. Enfim. Então vamos lá. Próxima sala.